Thank you, boys. Thank you, girls. Olá, garotas do meu Brasil brasileiro. Eu sou o Zé Bonitinho, o perigote das mulheres. Espero que todas vocês venham comigo neste mar de amor que eu tenho para dar para vocês. Eu consigo o Zé Bonitinho nesse corpo másculo e maravilhoso. Vocês todas ficam babando literalmente com esse Zé Bonitinho maravilhoso. Esperem mulheres, esperem por mim que eu estarei no braço de vocês quando vocês quiserem. Eu, Zé Bonitinho, o perigote das mulheres. Esperem para ver que vocês terão muito mais de mim. Zé Bonitinho. Thank you, boys. Thank you, girls. Garotas, encerro neste momento com este meu sensacional martão. Este porrete, quem sabe, que bate bem gostoso em vocês todas. Garotas, vocês adoram esse porrete? Adoram o porrete do Zé Bonitinho. Porrete sensacional e gigantesco. Muito obrigado, garotas. Agradeço desde já. Thank you, boys. Thank you, girls. Um beijo, girls do meu Brasil, meu. Vive junto a mim. Espero.